Mas legal vai ser a última aula mesmo, porque... Pena que eu deveria ter trazido, na verdade. Esse final de semana, meu filho não estava comigo, então me sobrou alguns minutinhos ali entre um vinho e outro. E aí sobrou um pedacinho de fio esmaltado de uma feira de ciência de um outro colégio. E tinha uns ímãs também. Aí eu não resisti, né, cara? Gastei 10 minutos da minha preciosa descanso para fazer o motor. Aí peguei lá uma caixinha de amêndoa daquelas, transparente, colei os ímãs, peguei uma solenoide, fio enrolado, e pronto, liguei a tomada e começou a girar o motor. Não dá pra acreditar, né, cara, com um pouco de fio enrolado e dois pedaços de ímã e uma tomada, fabrica o motor. E legal, cara, porque se eu girar a parte do meio, aí eu vou estar gerando energia elétrica, né? Ou seja, é uma coisa extremamente simples. O gerador e o motor elétrico, conceitualmente falando, fisicamente falando, tecnicamente falando, é cheio de encrenca, né? Produzir os parafusos, os ângulos, tudo certinho. Mas a ideia física por trás é bem simples. Eu fiz um videozinho, quero ver se eu posto lá no canal pra vocês, desse motorzinho transparente eu construí. Claro que tem mil vídeos desses na internet, né? Mas eu fiz um pensando em vocês, aí fica mais gostoso, né? Aí eu vou mostrar, depois se alguém estiver curioso eu mostro no celular ali. É uma filmagem bem simples, né? Mas cara, eu demorei 15 minutos, cara. É isso que é o bacana. Se tu tiver paciência, em 15 minutos tu fabrica gerador e motor elétrico na tua casa com esses conceitos básicos de física da última aula. Mas é só na última aula. Ô, galerinha, olha só. Deixa eu ver aqui, ó. Série, já não quero mais. Ô, sim, sim. Paralelo. Dá uma olhada lá, ó. Página 49, exercício 39, DDP... Capacitor 1, capacitor 2, conectados agora nitidamente em... paralelo. Dos capacitores, C1 é 2 microfarad. C1 é 2 microfarad. C2 é 6 microfarad. Estão ligados em paralelo, lógico, e inicialmente descarregados. São ligados posteriormente a uma bateria que fornece ao sistema uma carga de 40 microcoulomb. Carga do sistema, hein? Carga do sistema, 40 microcoulomb. Conforme mostra a figura. As cargas Q1 e Q2 em cada capacitor são respectivamente em microcoulomb. Ele quer saber dessa carga de 40 que foi para todos... Quanto que foi para o Q1? Quanto que foi para o Q2? Só, já não foi uma pergunta clássica, isso é bom para a gente. E aí, galerinha? O que nós sabemos? O que nós podemos fazer? Primeiro, calcular o capacitor? Adorei! Então vamos lá, tinha uma bateria, vou transformar num só. Como é que acha o capacitor equivalente? Soma B, 6 com 2? 8 microfarads. Eu aprendi uns 10 anos atrás que significava amém. Uma aluna da quinta série. Religioso que eu sou, né? Não rolou a primeira comunhão lá, catequese não funcionou. Aí tu sabe o que significa amém? Assim seja. É isso, só isso, assim seja. Né? Por isso que pode usar amém à vontade, não precisa acreditar em Deus para falar amém. Ó, 8 microfarads. Capacitância é carga sobre voltagem. Ele falou que a carga era 40, carga total, micro. A capacitância, 8 micro. Dá para achar a voltagem? Está dividido, passando por 5 volts. 5 volts. Daqui a pouco o cara completa uma frase dessa, vem um apagador daí, né, cara? Entendeu, né? 5 volts para quem? Para tudo, porque está em paralelo. E aí, como é que eu acho quanto de carga vai para cada um? C1 é igual a Q1 sobre C2 é igual a Q2 sobre V2. A capacitância é 2 micro. A carga eu quero e a voltagem é 5. Está dividindo, passa multiplicando. Carga igual a 10 microcoulomb. Peraí, se era 40 e esse cara acumulou 10, é porque esse está acumulando 30. Na humildade, bebidaço, olha aqui, 6 micro, carga 2, voltagem 5. 5 vezes 6, 30 microcoulomb.
Qual era a letrinha? O amor. Tanto tempo não aparecia. Tá ali, pronto. Agora é contigo, cara. Agora é contigo. Cada dia a mais que demora para fazer essas aulas, menos chance tens de lembrar dos conceitos. Eu aprendi, desaprendi capacitores mil vezes até poder dizer, entendo de capacitor um pouquinho. Entendo um pouquinho de capacitor. Tem que treinar, não tem jeito. Isso aí, galerinha. Bom recreio para todos. E até mais.